Nesta manhã, no BBB 22 de segunda-feira, Arthur falou sobre o paredão falso, ou seja, ele sabe que vai ter paredão, porque, né, já está numa altura do jogo que ainda não teve e já estão desconfiando. E Arthur falou que se tivesse paredão falso, que não era para colocar ele. Veja o vídeo e tire suas próprias conclusões. Falso, eu posso ir. Não, eu não quero participar dessa dinâmica. Todo mundo que me conhece, que está assistindo, meus fãs, de equipe, se tiver um paredão falso, não me coloca. Vocês viram da boca do próprio Arthur que ele não quer participar. Então deixe no comentário a sua opinião, deixe o like e se inscreva no canal. E se assim que Deus nos permitir, voltaremos com o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.